Esta é a letra G. Quando a letra G está junto com a letra A, com a letra O e com a letra U, ela tem este som. G, G. Repita comigo o som da letra G. G. O que começa com o som G? Cachorro, gato, galo, rato, borboleta, gorila. Gato, galo, gorila começam com o som G. G. Gato, G. A, G. O, to. Gato. G. Gorila. G. O, go. R. I, ri. L, a, lá. Gorila. G. Galo. G, a, G. L, o, lo. Galo. No vídeo de hoje, nós aprendemos o som da letra G. G. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!